E a equipe do Balanço Geral está acompanhando nesse momento aqui no Colégio Alicel Monteiro Alves uma palestra sobre a justiça pela paz em casa. Essa iniciativa do Conselho Nacional de Justiça com os tribunais de justiça de todo o país. E em Presidente Dutra não é diferente. Eu vou conversar agora com a diretora Elisete Ferreira, que tem mais informações. Diretora, como é que a senhora vê essa iniciativa do Fórum de Justiça em promover essa campanha em prol de um assunto tão polêmico e atual que é a agressão contra a mulher? Olha, é muito relevante, né? O Colégio Alicel, nós sentimos muito honrado de receber o doutor Ferdinando, trabalhando esse tema, né? A justiça pela paz em casa, conscientizando os nossos alunos, né? Participando alunos do ensino médio, quais são os tipos de violência e como ela deve ser combatida. Então, isso é realmente um grande ensinamento que eles estarão colocando em suas casas e que, com certeza, eles estão levando sementes de paz. Professora, essa iniciativa, pergunto, e sou insistente na pergunta, a senhora acredita que essa informação ela vai chegar até os lares? A senhora acredita que os alunos são multiplicadores dessa informação? Com certeza, os nossos alunos eles serão multiplicadores e esse tema, né, que está sendo trabalhado nessa semana, com certeza serão plantadas essa semente e essa paz será multiplicada através dos alunos que estão levando para o seu dia a dia e para as suas famílias. A palestra aqui parece que superou a expectativa de toda a equipe pedagógica. A gente pode ver que todos os alunos ficaram atentos aqui à palestra proferida pelo juiz. Com certeza, superou sim, e em especial os alunos que estão participativos, estão interagindo e tirando todas as suas dúvidas.